Am I in the right place? Era uma vez um urso muito curioso que meteu o nariz onde não devia. Agora ele precisa levantar, sacudir a poeira e dar a volta por cima. Porque todo mundo conhece o ursinho Pooh. Homer, so cute. Mas dessa vez você vai conhecer o urso Pooh. Uma fábula real. What the hell? Inspirada em um fato muito doidão. O Urso do Pó Branco. Sábado, dia 2, 10 da noite, no Telecine Premium.